Olá, amigos e amigas. Após o pronunciamento do nosso presidente da República, várias situações foram nascendo dia após dia. E nós precisamos de uma padronização. Diante dessa situação, nós fizemos uma convocação do nosso comitê especial para tratar o coronavírus e resolvemos que Pouso Alegre, no sentido de ter uma padronização com os demais municípios do nosso estado, estamos adotando as deliberações que foram indicadas pelo Comitê Extraordinário do Covid-19 do Governo de Minas Gerais. Diante dessa situação, nós estaremos reeditando o nosso decreto e acompanhando integralmente tudo aquilo que foi proposto pelo Governo de Minas Gerais. Acredito que essa é a melhor medida, para que nós não tenhamos uma radicalização na paralisação de todo o nosso comércio e, ao mesmo tempo, mantermos íntegro a nossa saúde dentro daquilo preconizado pela Organização Mundial da Saúde. Quero pedir a compreensão de todos. Esse não é o momento para nós estarmos aí politizando ou criando problemas. Nós temos que estar todos unidos por uma melhor solução. Eu, aqui em Pouso Alegre, estou fazendo o máximo possível para manter íntegro aqueles serviços que são essenciais a todos nós, principalmente o transporte público. Nós não podemos, em hipótese alguma, ter a paralisação, não só em Pouso Alegre, como nas demais cidades, do nosso transporte público. Pergunto a você, quem vai levar os nossos funcionários para trabalhar naquelas atividades que são extremamente essenciais? Todas as ações aqui estão sendo pensadas e decididas dentro de um grupo extremamente técnico para que você, lá na frente, possa dizer: trabalhamos da melhor forma possível. Muito obrigado a todos.